Estamos começando mais um programa Conversa com o Meu Povo. Como vocês percebem, Dom Alberto, por estes dias, não estará aqui conosco porque estará participando da Assembleia Geral dos Bispos em Aparecida e, portanto, mais uma vez me confiou essa alegria de poder falar a cada um de vocês pela nossa Rede Nazaré de Comunicação, nessa responsabilidade realmente de poder partilhar, refletir, conversar temas que dizem respeito à nossa fé e à nossa vida pastoral, a nossa vida também espiritual. Pensando em vários temas que nós poderíamos refletir ao longo desses dias que nós iremos nos encontrar, pensava, sobretudo vivendo esse grande período agora do tempo pascal, onde depois de termos celebrado intensamente o tríduo pascal, já com a abertura da Semana Santa, no Domingo de Ramos, Cristo que volta a Jerusalém e o recebem com ramos de oliveira, e ali naquela cidade de Jerusalém, então ele viverá os últimos passos de sua vida mortal, onde depois, com intensidade, celebramos a Quinta-feira Santa, onde ele institui o sacerdócio e a Eucaristia na última ceia, dando-nos o exemplo do lava-pés. Na sexta-feira, nós experimentamos os passos sofridos da Via Sacra, onde refletimos cada passo de Jesus naquilo que foi desde a sua condenação diante de Pilatos até a sua crucificação e morte na cruz. Celebramos na mesma sexta-feira o silêncio em toda a terra, onde ele descido da cruz, seu corpo sem vida, então é colocado em um sepulcro às pressas para que então se pudesse esperar terminar o sábado judaico, o Shabbat, para que dessa forma então se pudesse terminar de preparar o corpo de Jesus. Porém, acontece um fato extraordinário. No primeiro dia da semana, ainda de madrugada, e aí, então isso é celebrado justamente na Vigília Pascal, no Sábado Santo, onde antes do Concílio Vaticano II se celebrava depois da meia-noite, justamente a causa das descrições da Sagrada Escritura, no que diz respeito às primeiras horas da madrugada, quando as mulheres vão ao sepulcro e encontram o sepulcro vazio. Assim também na Vigília Pascal, então, você que celebrou com intensidade, nós que celebramos com intensidade em nossas paróquias, vimos então o grande exulte, ou seja, o anúncio solene da ressurreição, o aleluia que se retoma na liturgia, porque nos 40 dias de quaresma nós não cantamos o aleluia, justamente esperando para esse grande dia reservado para a alegria da ressurreição do Senhor. E assim, então, nós proclamamos a Páscoa vivendo-a no domingo em nossas paróquias, este tempo privilegiado da graça de Deus. Daí então nós vamos viver este tempo pascal, onde nós iremos recordar que Jesus, depois da sua ressurreição, ele ainda permaneceu com os apóstolos durante 40 dias, como nos dizem então as leituras, os evangelistas que nos contam as várias aparições de Jesus depois de ressuscitado. Você viu no domingo passado a primeira vez que Jesus apareceu aos discípulos, ou seja, a primeira aparição que ele faz é a Madalena, quando ainda ela chorando no sepulcro, então ele aparece para ela. Porém, se nós percebermos, é justamente isso que eu gostaria de poder refletir com você ao longo desses programas. Nós iremos perceber que acontecem detalhes que muitas vezes passam despercebidos aos nossos olhos nas leituras que fazemos da ressurreição de Jesus. Coisas que justamente dizem respeito à nossa fé, aquele que nós professamos todos os domingos, inclusive é um artigo da nossa profissão de fé, onde nós todos os domingos dizemos cremos na ressurreição da carne. E dessa forma, então, nesses detalhes que percebemos dos textos da Sagrada Escritura, no que diz respeito à ressurreição, nos quatro evangelistas, nós percebemos alguns pormenores que nos ajudam a traçar uma estrutura de uma doutrina que Jesus professou e Jesus falou para nós, uma doutrina que já São Paulo também, sobretudo na Carta aos Coríntios, na Carta aos Romanos, ele vai pregar continuamente a comunidade cristã, que diz respeito ao que significa para nós a ressurreição. Daí nós dizíamos então que, de fato, esse tempo agora que nós estamos vivendo desde o domingo de Páscoa significa agora a recordação das aparições de Jesus, daquelas que nós temos descritas nos evangelhos, até a festa da Ascensão.
a festa da Ascensão, que é quando nós iremos celebrar Jesus que sobe aos céus, e depois de uma semana nós iremos celebrar a festa de Pentecostes. Penta, que significa cinco no grego, e daí poderíamos dizer múltiplo, e 50. 50 dias após a Páscoa, Jesus do céu envia o Paráclito, envia o Espírito Santo para que os apóstolos então tenham força de anunciar Jesus Cristo como eles o fizeram de fato. E hoje nós somos aquilo que somos graças à pregação e à força que esses apóstolos tiveram de pregar Jesus Cristo com as suas palavras, e não somente com as palavras, mas também com a vida. E daí então, nós iremos, já que estamos nesse tempo pascal, pensei poder falar um pouco o que significa esse tema, que talvez para nós é muito difícil de poder conversar, de podermos entender. Iremos tentar explicá-lo da melhor maneira possível, sobretudo com as palavras do Catecismo da Igreja Católica. Nós estamos no ano da fé. E o ano da fé é a celebração, como já dissemos muitas vezes aqui na nossa Rede Nazaré de Comunicação, o ano da fé é a celebração dos 50 anos do Concílio Vaticano II, da abertura do Concílio Vaticano II, esse concílio importantíssimo na vida da Igreja, e os 20 anos de publicação do Catecismo da Igreja Católica. O Catecismo da Igreja Católica, que é este livro que nós temos, onde está sintetizado todo o conteúdo da doutrina da fé que nós conhecemos e professamos em nossa vida como cristãos e como católicos. E daí então, celebrar esse ano da fé, naquilo que o nosso Papa Emérito Bento XVI escreve na sua carta Porta Fidei, é a oportunidade de podermos percorrer mais uma vez aquilo que é a grande riqueza do conteúdo que nós professamos, do conteúdo que nós acreditamos e do qual, ao longo desses mais de 2000 anos de tradição na Igreja, nós continuamos a conservá-lo em nossa vida, continuamos a conservá-lo em nossa espiritualidade. E é por isso que, desta forma, então, explicar nesse tempo pascal a ressurreição de Jesus e aquilo que depois também será a nossa ressurreição, foi o que eu pensei de poder refletir com cada um de vocês. Nós vamos percebendo então aquilo que o Catecismo da Igreja Católica nos fala no artigo 11 da primeira sessão. O Catecismo da Igreja Católica se divide em quatro sessões. Essas sessões então que dizem respeito, na primeira, tudo aquilo que é o conteúdo da nossa profissão de fé, explicado minuciosamente e detalhadamente. Poderíamos assim até ser redundantes poder dizer isso, mas de fato, se nós formos ao Catecismo da Igreja Católica, ali está toda a explicação, tudo aquilo que nós precisamos aprender no que diz respeito ao que nós acreditamos. Muitas vezes nós, a causa de certas dúvidas que nós temos da fé, da doutrina, do magistério da Igreja, da própria tradição, infelizmente procuramos muitas vezes em tantos outros subsídios, e subsídios que até são duvidosos de poderem ser lidos pelo fato de que não diretamente são produzidos pela tradição, pelo magistério da Igreja, e dessa forma então não são muitas vezes dignos de credibilidade no que diz respeito ao conteúdo e à interpretação de certos dogmas que dizem respeito à nossa fé. Como nós sabemos, para que tenhamos a certeza daquilo que nós precisamos conhecer no que diz respeito à doutrina da Igreja Católica, nós temos todo um magistério muito rico no qual o Papa continuamente está escrevendo, a Igreja fala. Temos, por exemplo, as encíclicas que o Papa escreve e que diz respeito sempre a pontos essenciais da nossa fé, da nossa doutrina. Depois temos o Concílio Vaticano II, os documentos do Concílio Vaticano II, que nos falam sobre a relação da Igreja com o mundo, a relação da Igreja com as igrejas cristãs e, portanto, o ecumenismo, a relação da Igreja com a missão, a relação da Igreja com as realidades políticas e econômicas que vivemos hoje. Nós temos, de fato, uma riqueza estrutural, teológica, para que nós conheçamos em todas as formas, em todos os detalhes, o que de fato é a nossa fé cristã. Tudo isso, meus irmãos e irmãs, nós falamos para que nós entendamos que
a Igreja não nos deixa desamparada, até mesmo naquelas dúvidas que podem e dizem respeito à nossa fé. Basta que nós procuremos, basta que nós saibamos também procurar onde é que, de fato, podemos procurar as respostas necessárias para a nossa fé, e um desses instrumentos, de fato, é o Catecismo da Igreja Católica. E dessa forma, então, nós vamos percebendo aquilo que o Catecismo, então, fala na primeira sessão, que é aquilo que nós queremos aqui falar também nesse tempo: creio na ressurreição da carne. Então, na primeira parte do Catecismo da Igreja Católica, nós temos explicado tudo aquilo que nós professamos todos os domingos na profissão de fé, ou seja, creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. E daí o Catecismo fala de tudo aquilo que diz respeito a creio, tanto que páginas do Catecismo da Igreja explicam somente aquilo que significa a palavra creio. Depois, nós temos aquilo que é e em seu único, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor. E daí nós temos tanto a toda a explicação que diz respeito e em Jesus, depois Cristo, depois o que significa Filho, depois o que significa único, o que significa o título Nosso Senhor atribuído a Jesus, esse título que, por exemplo, para vocês terem uma ideia, para nós parece tão simples, mas que nos primeiros séculos da Igreja deram muita dificuldade de interpretação, atribuí-lo, ou seja, atribuir este título à pessoa de Jesus Cristo, pelo fato de que se corria o perigo de entendimento, de fato entender então que Jesus era um segundo Deus, e então Deus não era um, e a unicidade de Deus vai sempre mais desacreditada. Ou seja, para vocês terem uma ideia de quanto foi difícil esse título Nosso Senhor no período antigo da Igreja, nos primeiros séculos. E daí o Catecismo então nos explica também em detalhes aquilo que é em Jesus Cristo, seu único Filho, Nosso Senhor. Daí, repercorrendo tudo aquilo que diz respeito aos artigos da profissão de fé, creio no Espírito Santo, e vai nos falar sobre a doutrina do Espírito Santo. Depois vem algumas palavras que já dizem respeito à tradição da Igreja, ou seja, creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados. E daí então vai chegar aquilo que nós gostaríamos realmente, que nós iremos a partir do segundo bloco poder explicar. O que significa no Catecismo da Igreja Católica explicado para nós? Creio na ressurreição da carne, nesse tempo que nós estamos vivendo da Páscoa do Senhor. Voltaremos logo mais com o programa Conversa com Meu Povo. Voltamos com o programa Conversa com Meu Povo. Para você que nos assiste a partir de agora, Dom Alberto, nestes dias, está em Assembleia Geral dos Bispos em Aparecida e, portanto, me confiou mais uma vez esta missão, na alegria que tenho de poder falar a cada um de vocês temas relacionados à nossa fé, temas relacionados à nossa vida e, sobretudo, à nossa espiritualidade. E falávamos, então, que ao longo desses programas que nós iremos nos encontrar, falaremos, aproveitando esse tempo da Páscoa, onde nós celebramos a ressurreição do Senhor, aquilo que significa ressurreição da carne, que é o que nós professamos todos os domingos na nossa missa. Quando vamos à missa, professamos a fé e dizemos: creio na Igreja Católica, creio na comunhão dos santos, na remissão dos pecados e na ressurreição da carne. E o que significa, então, meus irmãos e irmãs, esta ressurreição da carne? Isso nós iremos encontrar, portanto, no Catecismo da Igreja Católica, como nós explicávamos na primeira parte do nosso programa. Ou seja, crer na ressurreição da carne encontramos no artigo 11 do Catecismo da Igreja, onde, então, ele diz: o creio cristão, profissão da nossa fé em Deus Pai, Filho e Espírito Santo, e na sua ação criadora, salvadora e santificadora, culmina na proclamação da ressurreição dos mortos no fim dos tempos e na vida eterna. Ou seja, então, nós percebemos aqui o início da explicação do que diz respeito a uma doutrina que, quem sabe, muitas vezes é difícil de nós entendermos e, sobretudo, de uma maneira bem profunda, até mesmo para assegurar a esperança que nós temos quando, por exemplo,
Alguém morre quando um nosso ente querido volta para junto de Deus. O que a fé cristã diz sobre a ressurreição? Acreditar que, por exemplo, assim como Cristo voltou, venceu a morte, voltou à vida, nós também um dia iremos ressuscitar como Ele. E iremos ressuscitar com este mesmo corpo. É isso que é o fato mais interessante, que muitas vezes não entramos no mérito de uma reflexão muito mais profunda no que diz respeito a isso. E o tempo é propício para que nós falemos sobre. E daí então, as palavras do Catecismo da Igreja Católica. Nós cremos e esperamos firmemente que, tal como Cristo ressuscitou verdadeiramente dos mortos e vive para sempre, assim também os justos, depois da morte, viverão para sempre com Cristo ressuscitado, e que Ele os ressuscitará no último dia. Tal como a dele, também a nossa ressurreição será obra da Santíssima Trindade. Palavras fortíssimas, portanto, meus irmãos e irmãs, no que diz respeito ao conhecimento da nossa fé na ressurreição de Jesus e o que ela tem a ver com a nossa ressurreição. Isso significa que nós, então, e acreditamos nisso, iremos ressuscitar com Ele. O que que acontece? Quando nós morremos, nós temos esse corpo mortal, este corpo, né, do qual nós conhecemos muito bem, e que no momento da morte, segundo o Catecismo da Igreja Católica, significa justamente a separação da alma e do corpo. Ou seja, nós acreditamos também, pela nossa profissão de fé, que o homem e a mulher, o ser humano, é composto de corpo e alma. Ou seja, nós temos este corpo que é animado, porém, pela nossa alma, que faz com que nós nos movimentemos, pensemos e assim por diante. Isso do ponto de vista, é claro, espiritual e do ponto de vista da fé. Não entraremos no mérito científico, porque justamente nós já conhecemos muito bem. Mas é a nossa interpretação espiritual e no que diz respeito à nossa própria fé sobre o que nós entendemos sobre a nossa composição no que diz respeito. Nós somos seres humanos compostos de um corpo, mas nós acreditamos, isso é uma tradição de muito tempo na Igreja, onde este corpo é composto também de uma alma. Essa alma que já desde a filosofia, desde a Grécia Antiga, os filósofos já interpretavam de diversas maneiras sobre o que significa esta alma, o que significa esta realidade mais profunda na vida das pessoas. E daí então, ao longo dos séculos, nós traduzimos então que essa realidade mais profunda e da qual muitas vezes nós não podemos ver com os olhos físicos é justamente a nossa alma. O cristianismo também, ele assume essa concepção, esse conceito do que nós chamamos de uma palavra difícil, no conceito antropológico do homem a partir da visão religiosa, que também o ser humano é composto então de um corpo e uma alma. E segundo a nossa doutrina cristã, graças também ao que Jesus Cristo nos ensinou, e sobretudo neste tempo agora que nós estamos vivendo, da sua ressurreição, então, no momento da morte, esta alma, que é a realidade mais profunda que compõe o ser humano, ela se separa, portanto, do corpo. E nós, então, o corpo ficando inanimado, né, ficando justamente sem vida, ele, então, é sepultado e nós acreditamos que esta alma vai para junto de Deus. É isso que nós acreditamos. A alma, ela vai para junto de Deus. E indo para junto de Deus, ela vai esperar um dia retomar novamente o seu corpo. Isso que é justamente a dificuldade de nós podermos, quem sabe até mesmo explicar e entender o que é a ressurreição da carne. E uma coisa que nós professamos todos os domingos e que já desde São Paulo nós escutamos, o próprio Jesus Cristo falou sobre a ressurreição, e daí então é um dos principais temas da pregação também dos apóstolos, a ressurreição da carne. E aí explicávamos então que esta alma vai para junto de Deus e iremos ressuscitar com ela. Depois, o Catecismo continua justamente nos falando da carta de São Paulo aos Romanos, capítulo 8, versículo 11. Na carta de São Paulo aos Romanos, capítulo 8, versículo 11, em que ele escreve:
Se o Espírito daquele que ressuscitou Jesus de entre os mortos habita em vós, ele que ressuscitou Cristo Jesus de entre os mortos também dará vida aos vossos corpos mortais, pelo seu Espírito que habita em vós. Daí nós estamos percebendo, então, já no que São Paulo nos fala na carta aos Romanos, capítulo 8, então, a descrição já no Antigo Testamento, no Novo Testamento, no que diz respeito à ressurreição dos mortos. Então, ele que ressuscitou Cristo Jesus, esse Espírito que habita em vós, também dará vida aos vossos corpos mortais pelo seu Espírito que habita em vós. Daí vem a explicação do Catecismo da Igreja Católica, muito interessante. Muitas vezes, meus irmãos e irmãs, se vocês percebem, a nossa dificuldade de compreensão de certas realidades espirituais, e sobretudo no que diz respeito à fé, é a causa da nossa linguagem. É difícil, de fato, com palavras humanas, nós procurarmos descrever realidades profundas de nossa existência. E daí então nós procuramos, na medida do possível, sempre procurar aquelas palavras que possam, e mesmo no perigo de que essa palavra ainda não consiga nos ajudar a entender, nos ajudar a compreender numa realidade bem profunda aquilo que é, o que nós gostaríamos que seja, e explicado, que então as palavras muitas vezes podem dificultar a nossa compreensão. Daí é por isso que o Catecismo da Igreja Católica já vai dizer: se nós acreditamos, se nós professamos a fé na ressurreição da carne, então, o que significa carne? A palavra carne, no Catecismo da Igreja Católica, diz: designa o homem na sua condição de fraqueza e mortalidade. Então, carne... Vocês sabem muito bem, quando nós falamos a palavra carne, já pensamos, falemos, por exemplo, uma criança: o que é carne para você? Ela vai dizer que é aquela carne que nós compramos na feira, aquela carne que nós comemos, aquela carne que justamente é o grande tema da Sexta-feira Santa, quando se pergunta se é lícito ou não na Sexta-feira Santa comer carne com a realidade que nós vivemos. E dessa forma, aqui nós estamos percebendo, no Catecismo da Igreja Católica, que carne tem uma outra conotação, outro sentido para nós. Quando falamos carne da doutrina da nossa fé, naquilo que nós acreditamos, significa a nossa condição de fraqueza e mortalidade. Portanto, significa esse nosso corpo. Esse nosso corpo, nossa condição de fraqueza e mortalidade. Nós somos fracos, nós somos limitados, por isso precisamos sempre de força para que caminhemos, para que estejamos sempre na ativa e caminhando. Mas também mortais, nós somos imortais, não vivemos para sempre. Um dia nós iremos nos encontrar novamente com essa realidade do limite da nossa vida humana. O Catecismo, portanto, diz que carne, quando falamos ressurreição da carne, é a ressurreição dessa nossa condição de fraqueza e mortalidade. E continua dizendo: ressurreição da carne significa que depois da morte não haverá somente a vida da alma imortal, mas também os nossos corpos mortais retomarão a vida. Ou seja, vamos entrar agora aqui, meus irmãos e irmãs, na descrição mais profunda do que nós acreditamos e que é a nossa fé. Não é uma coisa inventada ou uma teoria de há um tempo atrás, mas é aquilo que diz respeito justamente à nossa fé. A palavra, então, isso significa que ressurreição da carne significa que depois da morte não haverá somente a vida da alma imortal. Como nós falamos para você, o que nós entendemos morte? Morte é a separação da alma do corpo. O corpo é sepultado, e por isso temos todo o respeito no que diz respeito ao sepultamento dos corpos, à encomendação dos corpos para que sejam abençoados e entregues à sepultura. E esta alma que nós acreditamos que, separada do corpo, estará junto de Deus. Esta alma que não volta, esta alma que
não se faz entender aqui na Terra, porque chegará um dia, segundo a nossa doutrina católica, terá um dia em que essas almas retomarão novamente o nosso corpo. Retomarão novamente o nosso corpo. É por isso que a nossa doutrina católica muitas vezes não coincide com certas interpretações, justamente no que diz respeito ao que acontece com a alma depois que ela se separa do corpo, justamente por causa da doutrina que nós acreditamos. E daí então, meus irmãos e irmãs, nós iremos, nesses programas, poder justamente falar sobre o que significa a ressurreição da carne, para que dessa forma nós compreendamos sempre mais a profundidade que nós vivemos e, sobretudo, aquilo que é a grande riqueza das reflexões desse período que nós estamos vivendo, desde a Páscoa do Senhor até esse tempo pascal, onde, de fato, nós acreditamos que Jesus Cristo morreu verdadeiramente, não foi uma coisa, não foi uma brincadeira, não foi uma simples dormida de Jesus, mas Jesus verdadeiramente morreu, Jesus verdadeiramente experimentou a morte, Jesus retomou novamente a sua vida, neste corpo que ele teve aqui na terra e do qual se encarnou no seio da Virgem Maria. Que essa bênção, portanto, vá para você, meu irmão, minha irmã, e assim nós ainda professemos aquilo que nós realmente acreditamos, a fé na ressurreição da carne. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.